Gente, outro dia, pra você que ainda não assimilou, esse aqui é o Mato Grosso, um grande amigo nosso. Tô meio diferente, né? Mas é o cabelo, agora tô natural. A paixão demais aqui. Agora sou eu de verdade. Outro dia, eu vim cortar o cabelo aqui no Rio Grande de Itaquari, que são meus grandes amigos, e fizemos um videozinho cortando cabelo e cantando moda. Aí o Mato Grosso falou, eu quero conhecer esse cabeleireiro seu aí que canta moda, corta cabelo. Legal, mano. Hoje nós estamos aqui para conhecer o Rio Grande de Itaquari, Matão. Então, você vai ver que é a gente da nossa gente mesmo. Você sabe que na época de moleque eu já presenciei uma coisa assim. Quando era moleque, cortava cabelo lá no interior lá e tal. Mas nunca mais vi, né? E agora você mandou aquele vídeo e eu fiquei encantado. Fiquei feliz demais de ver. Que bom. Então vamos embora. Vamos lá. Vamos lá. Beleza, tudo certinho. Esse aqui é os violeiros que vai cortar o cabelo. Beleza, satisfação, vai receber você aqui, ué. Vamos entrar nesse cabelo aí? Não, só. É o vento que ele fez. Prazer conhecer, ô rapaz. Prazer que eu vou fazer aqui na galera, maravilhoso. O sabor tá sendo um palco famoso aqui hoje, rapaz. Você sabe que é uma novidade isso aqui. Nossa, era satisfação de moleque. Não era prestígio muito grande, velho. Na minha época de moleque eu já vi um negócio desse aqui. É, né? É. Então um amigo meu que cantava, mas ele cantava sozinho, né? Sim. Cortava o cabelo cantando. Que maravilha. E agora vem encontrar vocês aqui. Aí, bom demais. Rapaz, aquela gravação que o Bipa fez, mas deu uma. Não tem noção, todo mundo pediu, manda meu zap pra mim. Né? Rapaz, brincadeira. Vou gravar outra hoje. Até nós ficamos meio famosos. Não tem pressa, pode montar o negócio aí. Já pega um pedaço da minha vida, meu irmão. Preto velho que sorri, preto velho que chorou, menino de calças curtas, que me chama de vovô. Pai, te amo, que me conte as histórias do Senhor, história de horizonte. Sobração, vale da mãe e manjá, Deus é da navegação. Vale da mãe e manjá, Deus é da navegação. Tome seu assento, meu amigo. Aí é só pra colocar um recado espelho. Parece canhoto, né? Pensei que era canhoto. É, quem sabe como é isso aqui. Menina dos olhos lindos, que tanto me faz penar. O dia que eu não te vejo, passo de te imaginar. Deito na cama e não durmo, contigo eu pego a sonhar. Eu pinto o vosso retrato, mas a saudade eu não mato. Padeço por te adorar. Fiquei de cabelos brancos antes da idade chegar. Meu peito está combalido, eu não posso mais cantar. Meu sofrimento é profundo, vou andando pelo mundo sem nada me consolar. Vou me arrastando pro mundo enquanto eu puder andar. Só peço pra que Deus mande o santo pra me ajudar. Embora eu fui desprezado,
Olha só, isso que é tradição, olha aqui os meninos. Olha. Os dois cabeleireiros, vocês são irmãos, né? Faz um tempo. Faz tempo. Olha aqui. Mato Grosso, onde que vai ter? Onde que tem isso no mundo? Eles é raizeiro, viu? Fala pra mim onde você vai achar isso. Só aqui mesmo no salão do barbeiro. Como é que é o nome do salão? Manos cabeleireiros. Manos de irmãos. Manos, como é que é o nome do salão? Manos de irmão. É o nome da turma, como é? Rio Grande, Taquari. Rio Grande. E canta moda de viola também, canta moda. Ele tá com uma pressa desse. Puxa, eu quero mais uma. Ah, você quer mais uma? Vai mais uma então. Vamos pro Zan. Quero mandar isso pro mundo inteiro. Levar pra ter a grande televisão de São Paulo, do Brasil. E também espalhar pela internet afora no Brasil. Porque isso aqui, isso é inédito, viu? Pra não falar que é totalmente, eu lembro quando eu era moleque. Tinha um amigo que gostava de cantar e aí eu sentava aqui no coisa. Brincava, mas nunca foi filmado, não registrou. Entendi. Parece que cadê? Mas eu era rapazinho, molecão. Boa! Essa é alta, hein? Lascou, hein? Ó, ó, música do guitarrista desse aqui, ó. Fica o guitarrista desse. Essa é complicada, hein? É. Recordo com saudade teus encantos, Mercedita, perfumada flor bonita. Me lembro que uma vez a conheci no campo, hoje numa tarde, hoje só ficou saudade deste amor que lhe desfez. Assim nasceu o nosso querer. Essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor. Assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu demais, né? Não. O tempo foi passando e as campinas verdejando, que a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar dos tempos já tá passado, Mercedita, essa lembrança palpita na minha triste canção. E assim nasceu o nosso querer. Deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor. Assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei. E agora? Meu coração. Eita, nós. Laços da Terra. Oferecimento. Troncos Triângulo. Gripa Camping e Náutica. Matrine. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São quatro opções de troncos de contenção modelo americano. Duas cabines veterinárias. Uma cabine traseira. Uma cabine dianteira. E a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Eu quero falar agora para você, meu amigo, que é campista, que é pescador, que é desbravador, para você que gosta de navegar. Nossa empresa Gripa Náutica já tem mais de 30 anos de mercado, fabricando capas, capotas conversíveis para barcos de alumínio e lanchas de fibra de vidro de todos os modelos. Também temos a Gripa Tents, nossa fábrica de barracas de camping canadense, com varanda e sem varanda.
E se você tem um grupo, uma alcateia, fazemos barracas com cores especiais e logomarcas fixadas na própria barraca. Entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em até 6 vezes. Despachamos para todo o Brasil. Gripa Náutica, há mais de 30 anos com você. Estrela Vassouras, ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores, utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras, comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. Alô, gente querida, aqui fala Léo Canhoto. Oi, aqui é o Robertinho. Nós também estamos e amamos o programa Laços da Terra, né, Robertinho? Claro, um beijo. Os velhinhos é fera, rapaz, vocês estão achando o quê? Essa aqui nem vocês não sabem. Será? Não sabe. É muito antigo, mas é antigo também, velho. Mas é antigo também. Pode ser mais mulher, mas é antigo. Se souber, pode entrar em voz, como diz o outro. Pode entrar. Vai. Eu não sei o tom. Vou tentar nesse tom. Só ser rápido. Você vai usar o programa, não vai? Isso aí. Atenção, gente. Essa música aqui eu cantava, eu era moleque, tinha 9 anos de idade. 8. Ele me surpreendeu outro dia. Não faz tanto tempo. Cantando assim, uma música do Cito. Também caiu do sim, caiu do caminhão de mudança, né? Essa nem sei o tom, mas vou tentar aqui. Vamos lá. Quando um velho pescador no barco foi alcançando aquele vulto esquisito, rio abaixo ia rodando. Uma linda criancinha dentro de um berço chorando. Junto dela tinha uma carta com clareza explicando que era a filha enjeitada por 2 corações. O velho pegou a criança, pro seu rancho ele levou. Sua roupinha molhada no fogo ele enxugou. No pescoço da menina uma medalha encontrou. Estava escrito Maria, contente o velho falou: vou criar essa inocente, sozinho no mundo eu sou. Maria ficou mocinha, mimosa flor em botão. Era a cabocla mais linda dali daquele sertão. Certo dia um fazendeiro por ela sentiu paixão. Confessando seu amor, veio lhe pedir a mão. Embora por ser mais velho, ele teve a permissão. No dia do casamento, Maria lhe confessou: sou uma filha sem pai, minha mãe me enjeitou. Quando ela mostrou a medalha, seu noivo até amarelou. Foi saindo meio tonto, numa cadeira sentou. Com o choque da notícia, o seu coração não aguentou. A derradeira palavra, na hora que ele morreu: essa medalha, Maria, foi eu mesmo quem te deu. O seu pai sem coração, tá provado que sou eu. Este corpo traiçoeiro que o meu peito a recebeu é a força do destino que foi enviado por Deus. Quem pensa lá do gosto aqui, ó.
Faz um sol com a tua caneta inchada, um solzinho. Hoje eu realizei dois sonhos. O Rio Grande do Taquari conheceu o Mato Grosso e o Mato Grosso conheceu o Salão do Rio Grande do Taquari. Agora, obrigado, é graças a raiz mais. Caneta inchada, olha. Mais legal do mundo. Caneta inchada dos meninos. Então vamos lá. Você tá com você. Isso, a caneta pranchada não vem perto de mim, não. Você tá suja de terra suja do chão. Sabe com quem tá falando, veja a sua posição. E não esqueça a distância da nossa separação. Nossa Senhora, assim vão usando, hein? Essa caneta fechada não vem perto de mim, não. Você tá suja de terra suja do chão. Veja com quem tá falando, veja a sua posição. E não esqueça a distância da nossa separação. Ah! Eu sou a caneta dourada que escreve nos tabelião. Eu escrevo pro governo a lei da Constituição. Escrevo em papel de linha o recado e o barão. Eu vim no mundo primeiro, quase no tempo de Adão. Se não fosse o meu sustento, ninguém tinha instrução. Pode caneta orgulhada, vergonhada de a sua harta nobreza não passa de pretensão. Você diz que escreve tudo em uma coisa que não. É a palavra bonita que se chama educação. Vai fazer uma modinha de viola pra você. Vai, Zezinho, fazer um recorrido. Toda a casa de viola. Você não conhecia não, né? Não. Ah, é? Eu conheci agora. Um bar de Ribeirão Preto, oh. Vi com meus olhos esta passagem. Quando o champanhe corria roto no alto meio da gravidade. Isto chegou um peão trazendo na testa um pó da viagem. Pediu uma pinga para o garçom, que era pra rebater a friagem. Levantou a roupadinha e foi dizendo: eu não tenho fé. Quando o caboclo que não se enxerga num lugar desse vem por os pés. Senhor que é o proprietário deve embarcar a entrada de qualquer, principalmente nesta ocasião que está presente o rei do café. É, por aí. Parabéns. Muito obrigado, viola, visita. Tinha viola aí, mano. É, tem. Tô querendo viola, você tá...
Eu vou fazer um intervalinho, mas eu tenho uma dica para você, meu amigo, que é muito importante. A Dinagro é pioneira em iscas formicida, em combate às formigas cortadeiras aí na sua lavoura. Pois é, agora a Dinagro está lançando a isca resistente à água, a isca resistente à chuva. Isso mesmo, é uma novidade e logo logo nós vamos estar trazendo mais informações para você. Mas se você quiser saber mais, entre no site da Dinagro que já tem muita coisa legal para você ver. Brasil 2021. Ou o Brasil acaba com a saúva, ou a saúva acaba com o Brasil. A formiga cortadeira trabalhava bem contente, eis porém que de repente certa coisa apareceu. E mesmo com a garoa ela então não vacilou, e para o formigueiro logo logo transportou. É a isca resistente que de cara foi matando. E nessa briga com a formiga, a isca resistente à umidade sempre sai ganhando. Produtor que usa Dinagro S resistente à umidade dorme tranquilo, pois sabe que vai produzir durante o ano todo, mesmo com a chuva e o orvalho da manhã. Compre agora em nosso site a isca que repele a água sem alterar sua estrutura e atratividade. Dinagro S resistente, sinônimo de tranquilidade. Dinagro. Caldemil Guindastes. Com mais de 25 anos de experiência, a Caldemil também atua na construção de caldeiraria industrial. Fabricação de tanques, montagem e manutenção industrial. Aluguel de guindastes. Caldemil Guindastes. Visite nosso site caldemil.com.br ou ligue 16-3943-9100. Atendemos em todo o território nacional. Estrela Vassouras. Ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores. Utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras. Comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. Laços da Terra. Oferecimento. Caldemil Guindastes. Estrela Vassouras. Dinagro Agropecuária. Agora no programa é hora de moda sertaneja e hoje eu tô trazendo para vocês uma dupla feminina lá das Minas Gerais que veio cantar umas modas aqui para nós. Eu tô falando da Aninha Mendes, da Patrícia e esse aqui é o Denilson que veio também acompanhando o violão. Bom dia, meninas, tudo bem? Bom dia, Ricardo, é um prazer estar aqui com vocês. Prazer é meu ter vocês aqui. Um lugar maravilhoso. Dá um close nessas moças aqui, para cada moça bonita que Minas Gerais traz aqui para nós. Você é de onde? Eu sou de Uberaba. Uberaba, e você? Ah, eu sou lá de Perdizes. Perdizes. É pertinho, né? É perto de Como é que juntou? Como é que colou a dupla? De repente vocês conheceram. Foi na estrada? Foi nas casas? Foi, até engraçado, né, Ana? Foi engraçado. Você quer contar essa história? Vou deixar você contar, que essa menina... Foi a formatura da irmã dela, ela formou em fisioterapia, a irmã dela. E eu estava fazendo baile, porque eu sempre fiz baile de formatura. E aí a Patrícia pediu para dar uma canja, e enfim, quando ela subiu, ela começou a cantar. E na hora eu falei assim, eu quero cantar com essa menina. Casou. Na hora eu senti aquela coisa, só que o outro rapaz pegou o microfone e foi fazer a segunda voz, a gente perdeu o contato. E acabou ali mesmo, né? E a amiga dela fez um vídeo, postou no Facebook e me marcou. Anos depois disso, né? E aí, que foi quando eu adicionei, e aí eu falei, onde você mora? Ela morava perto da minha casa. Era pra ser dupla então, gente. Acho que é um destino, né? Eu acho que não é nada é por acaso, assim, não. Que já. Bom, vamos fazer o seguinte, pra você que tá assistindo aí, se você quiser levar a Aninha e a Patrícia pra cantar na sua festa, passa o telefone de contato. É 34992230223. Eu vou pôr aqui embaixo pra vocês, vocês vão poder contratar as meninas e levar. Ou, se você quiser, venha namorado do Capial, gente, aqui em Franca. Botina de cadarço não é botina. Entrar de tênis e bermuda e boné, nem pensar. É por isso que eu gosto da Morada do Capial. Aqui é a casa do sertanejo. E aqui você encontra as meninas cantando aí e dando show, né? O que que nós vamos ouvir agora? Vamos de morar. Pode ser um Tchão Carreiro, então, né? Vamos lembrar. Já cresceu no meu conceito, mais uns 15% Tchão Carreiro. Vamos lá.
do que é feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer? Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, e dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive. Ao meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Acompanha aí, Ricardo. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Aô, vem! Ó, gente, essa mulher aqui é melhor do que dor de dente, isso aqui, viu? Olha, eu quero parabenizar vocês, é uma delícia cantar, vocês são bonitas, vocês são afinadas e assim, tem muita coisa pela frente. Aliás, tem que fazer um CD, né, gente? Com toda certeza. E assim, Ricardo, tem surgido propostas, né, a Patrícia pode falar. Graças a Deus, assim, a gente até assustou, a gente estava comentando até com o Lucas da Morada Capial, que a gente assustou com o processo da nossa dupla, né, o tanto que tem agradado o pessoal, o público, que a gente não... A evolução, né? É o seguinte, ó, vocês têm Facebook? Passa o Face pra galera. Ó, adiciona lá a Patrícia Santos e a Aninha Mendes. Entra em contato com a gente. Beleza, né, o telefone tá aqui no rodapé. Leve essas moças, dê uma oportunidade, porque aí, ó, talento tem de sobra. Denilson, obrigado, viu, pela obrigada, pela lada aí. Meninas, fala tchau pro Brasil. Tchau, gente. Beijo. Obrigada.